poder da tecnologia, câmera, redes sociais, porque tudo que você faz, se tiver uma câmera na rua e você for ser filmado, será que a gente tem o poder de julgar as pessoas que estão acontecendo? Porque dependendo do ato do crime que você cometer, será que você pode pegar até 5 anos de prisão? Tanto com o ser humano, tanto com o ser humano. Tanto com o ser humano e tanto com os animais. Aqui que vos fala é GHM Criminologia. E hoje eu vou investigar um tema diferente, vou chamar o Arte. O Arte. Vou chamar o artista de todo mundo e participar. Passa a palavra. Eu achei que era pra ser um tema sério, só que editou começar aí, não sei o que aconteceu. Se aconteceu, não tô sabendo. Não sei, velho. É droga. Zero mais. Editor, que é isso, editor? Zero mais. Engole o riso e engole o choro e... Estamos só começando. Zero mais. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Tanto com o ser humano, tanto com o ser humano. É porque hoje em dia os animais estão sendo tratados como seres humanos. Né? É porque nos reduziram como seres irracionais. Então, os animais são mais humanos do que nós que somos humanos. É porque o animal é humano. A diferença da gente para o animal é que eles não têm consciência, a gente tem. Ou talvez não tenha alma. E também animal não ri, né? Aqui, ó. Ele chora lá, tio. Chora. Porque o animal... Isso é feio demais, velho. O editor falou uma coisa assim que... Tal como ele acredita mais, ele tem mais fé, talvez os cachorros não tenham alma, né? Cachorro tem alma, não? Eu falei isso. Quem falou isso? Você? Talvez mais pela crença, não? Ah, tá, pode ser, sei alma. Lá. Editor, não sei. Ai, alma tem? Cachorro tem alma? Eu acho que não, sei lá. Tá vendo? Eu acho que tem, não sei. É e o elefante? O elefante é grande, né? Tem muita coisa. Mas o animal sofre, velho. O animal tem pesadelo. Tem emoções e sentimentos. É. Emoções tem, talvez não há, talvez só tem espírito. Tem sentimentos também. É, eu já não sei. Porque quando cachorro... Se existisse aquela parte de cachorro, seria bom ter reencarnação, porque o cachorro chega, ele apanha um pouco às vezes. Mas toda vez que o dono chega, ele vai lá e fica com ele. Você quando o cachorro, faz um trem errado, o que o dono fala? Vai deitar. Aí eu vou e cago, o dono vai limpo, depois ele me dá ração. É uma vida boa. Quem que é o dono aqui? Quem que é o dono aqui, né? Você que tá fazendo tudo pra mim, quem que é o dono da relação? É, o que manda mais. É porque eu igual na época lá da mitologia grega. Não sei o que você vai falar. Egípcias. Fala direito, rapá. Corta aí, editor. Não, editor, não. Então hoje vai ser vai ser muita trollagem nesse podcast, porque estão falando errado, gaguejamento, porque já é o seu terceiro podcast, tá faltando água. Pra poder demorar o paladar. Qual que é o assunto de hoje? Câmera, redes sociais, tecnologia, tudo que você faz. E se tiver câmera foi filmado, sabe que as pessoas têm o poder de te julgar? Porque são novos juízes? É porque nos reduziram a seres irracionais? Cara, eu acho que o ser humano tá julgando o tempo todo, independente de câmera, não tem câmera. Mas antigamente já existia câmera, né? Aquelas pessoas ficavam na janela esperando os outros passar pra... As namoradeiras, o Dona Maria. Porque será que a gente era mais feliz quando a gente não ficava preso no telefone? Porque, por exemplo, hoje eu vou trabalhar, eu não trabalho de home office, não. Aí, se eu esqueci meu telefone, eu sinto falta que eu perdi alguma coisa, tem que voltar pra cá. Tá pelado, né? Você volta pra cá e busca ainda. É, porque eu penso assim, eu não posso sair sem meu telefone. Se acontecer alguma coisa, se alguém me ligar, se eu mexer no zap. Se alguém te roubar. Já aconteceu comigo, assim, vai ser pior também. Porque me roubaram uma vez, eu fiquei 3 dias tendo pesadelo, reagindo no sonho que eu deveria ter reagido por causa do telefone. Eu poderia perder a vez. Talvez não estaria aqui. Estaria me pagando. Só que eu fiquei 3 dias pensando só nisso, eu pensei, não valeu a pena reagir. Só que depois eu fiquei com medo, eu fiquei um ano. Sem sair do telefone, o Gabi saiu e levar o telefone até superar. Eu lembro. Você lembra? Eu lembro. Essa era quando a gente foi jogar lá no negócio, você não levou o telefone. Foi nessa época que então. Roubado lá perto do Morro Vermelho. Aí eu falei assim, não sai telefone não, porque eu já paguei caro. Eu paguei 1.200 telefones. Eu lembro mesmo que você falou isso. Aí o cara me roubou, paguei mais 3 parcelas num telefone que eu não tinha. Eu lembro, Aí eu fui com o meu outro telefone caro, de segunda mão, acho que foi R$ 300. Eu falei assim, eu vou andar com um telefone tipo mais simplesinho rosa. Eu li. E o zap eu uso em casa. Era rosa? Tipo assim, às vezes na época tinha que ser o Nokia 100, só que não tinha. Aí eu pensei assim, agora que o meu pedido é GHM, alguns pessoas já sabem disso por causa das siglas, e chegou uma faculdade nova de criminologia. Aí eu penso assim, crime tem no Brasil,
Será que vai ter vaga pra poder atuar na área? Vai, igual tecnologia. É, porque se o ladrão for roubar, joga HM, passa o celular. Entendeu? Porque conhece. Conhece, exato. Bom, foi investimento disso, eu queria pesquisar, entender o que que seria o que ele pensa. Porque as pessoas que estão dispostas a roubar e matar, já estão dispostas a o quê? Já, a arriscar sua própria vida. Eles não estão nem que vai acontecer com eles. Não, só quer que eu cumpra a missão e objetivo. Ou seja, aconteceu recentemente, passando na televisão, um cara que disse que não viu um cachorro. Atropelou o cachorro e o carro dele meio que passou como se fosse quebrar a mão de cima do cachorro adulto da raça fila. E aí o pessoal puxou a câmera e viu. Aí falou assim, do jeito que estão usando a câmera que as pessoas vê, vão julgar porque ele vê, não só porque ouve. Ou seja, se como deu tanto B.O. assim, o cara falou que não viu, acabou pegando 5 anos de prisão por atropelar um cachorro adulto. Se fosse um ser humano, ficaria 8 meses ou 2 anos. Ou seja, paga a fiança e sabe. É isso. Só que o cachorro não teve como nem pagar a fiança. Ou seja, os veterinários venceram. Espero valer a pena poder defender os animais. Somos campeões. Somos campeões. Porque hoje em dia, se você maltratar um cachorro ou um gato pro pessoal filmar, você pode ser até lixado. É, o perigo da rede social tá aí. Né? Isso aí. Então, ou seja, você tem que ser boa pessoa. Nas câmeras e fora das câmeras, será que a gente tá vivendo BBB na vida real? Filósofo agora. Mas eu acho que meus companheiros. Mas eu acho que tá vivendo muito isso, cara. Eu acho que qualquer coisa que você posta na rede social, você tá sujeito a isso. Eu acho que nosso Instagram é como se fosse nosso currículo. E quem é mais íntimo, chega no WhatsApp. WhatsApp, você consegue o estado das pessoas. Sim. Que duram 24 horas também. Mas, cara, voltando no negócio de rede social, acho que é muito isso, cara. Hoje, negócio de filtro, né, cara? A pessoa também não mostra quem ela é de verdade. Tem esse medo de mostrar quem ela é de verdade pela cultura do cancelamento que tem surgido. É que nem almoçar no restaurante. Restaurante popular, né? Você vai ver a comida pronta, você não vai ver ela sendo feita. É, desse você jeito. Sabe de onde você quer comer seu nome técnico? Igual eu vou falar aqui, ó. Não sei, eu falo mesmo porque já aconteceu. Trabalhei numa empresa chamada. Não pode falar, não, né? Você que sabe. Pode não. Você falou, você chorar. Trabalhando numa empresa na hora do almoço. Trabalhei pra caramba, quando fui almoçar, você conhece, já trabalho. Você vai até lugar? Na hora do almoço, fui pegar meus ingredientes, colocar meu prato pra almoçar. Na hora que eu fui pegar o tomate, subiu um cheiro forte. Falei, tem alguma coisa errada aqui, não tem não. Eu peguei o tomate com um garfo e cheguei perto do nariz pra conferir. Na hora que eu puxei, tava podre. E aí, de onde que veio esse tomate? Por quê? Tá oferecendo tomate podre aqui pra gente almoçar? Aconteceu alguma coisa? Talvez a cozinheira não recebeu muito. Faz merda. Não, sei lá. A controle do cancelamento aí, meu amigo. Esse tomate pode ser que ficou picado e vários dias, mais de um dia depois foi servido, ou já veio podre da plantação, ou apodreceu durante o caminho. Então, cara, se você quer fazer uma. Se você quer ser honesto, fazer uma coisa boa, faça até sem ninguém tá vendo e te observando. Porque imagina. Ainda mais com essas situações, quando você vai lidar com outras pessoas, é muito difícil. Parece que hoje, mas hoje em dia também é difícil, né? Igual você falou, véio, o BBB da vida real. Tudo que você faz, tem alguém filmando, tem alguém com celular ali. Porque julgar as pessoas sempre vão, né? Cara, isso faz parte. Com câmera, sem câmera, a pessoa vai julgar. Mas hoje em dia eu acho que fica mais fácil, né, cara? Então é fácil você cuidar da vida da pessoa. Por isso algumas pessoas querem hoje ser, tem Instagram, né? As pessoas querem ser, porque... tipo, justiceiro ou demolidor. É, por que é difícil a pessoa passar do primeiro ponto? Ah, não, eu quero ser influencer, eu quero ter um canal, eu quero participar nas redes sociais, quero que várias pessoas vejam meu conteúdo. Essa primeira parte do julgamento vai sempre existir, mas o começo é sempre mais difícil. E com certeza. Que você fala tudo, eu quero. Que a pessoa quer fazer tudo mesmo, tem, às vezes acaba fazendo nada. É, tem que fazer, né, velho? Porque esse medo, igual, vocês poderiam estar tendo medo de não fazer. Igual, aqui vocês estão querendo, nós estamos dando a sua opinião. Porque, por exemplo, no começo, eu e o GHM, nós fomos apedrejados. Sim. Houve julgamentos, houve ameaças e de morte, críticas até, e tudo. Mas faz parte. Faz parte, cara. O processo natural do tempo é levando. Você tá praticando, fazendo aqui, você vai melhorando. Por isso algumas pessoas nascem com dom e outras vão treinando. Igual o CR7, Messi, Rock Lee, Gara. Uns vão treinando, lutando, se esforçando. Eu acho isso muito doido, cara. A gente ter esse medo de não fazer por conta do cancelamento, por conta do que vão achar. Pessoas. Eu acho que, tipo, cara. Assim,
quando a pessoa briga e implica com a gente, talvez os haters podem ser nossos maiores fãs, que estão criticando e comentando, que as outras pessoas que foram bons, que aí tem que a gente melhora também. E não desistir. Ah, mas tem então, um jeito, né, cara? Outra visão, que talvez a forma Sim. ruim é a comunicação. Exato. Eu lembro muito bem, nós estávamos aqui só falando de Python no JK, a gente fez o nosso primeiro vídeo, e você gostou muito, pessoal, porque começou a assistir o vídeo. Aí você, pô, quer fazer mais. Só que você parou de fazer por medo de querer fazer sozinho nas câmeras. Até hoje eu quero ver você na câmera aqui no podcast, não dá pra aparecer sozinho. O que aconteceu? Tem um no seu canal, não sei se você aprovou, ou se ficou bom. Pra mim ficou bom, pra editor, que editor também falou que você falou bem. Poderia até pegar meu canal no meu lugar. Poderia. Não, para. Quem falou isso? Eu falei. Né? É, não, mas assim. Estourado não, e... mas eu falei assim, você saiu bem. Não vou passar pano. Você sabe sair bem, cara. É, eu consigo. Mas o problema é que às vezes a gente se limita a isso mesmo. Eu, né, cara? Eu acho assim. Porque na rede social é cão, cara. Rede social. Cão, mas não cão. Tá eu tenho medo, eu tenho medo. Eu entendo, até tinha mais medo de ouvir, não. Às vezes eu não fazia. Mas por isso que é bom a gente falar da sua que a gente entende, que se alguém se questionar, isso. A gente perguntar, a gente sabe responder. Agora se falar da área que você não sabe, não tem intimidade. Isso é o problema. Aí vai dar B.O. Por exemplo, igual aquele vídeo do que a gente gravou aqui sobre futebol. Cara, eu não entendo quase nada. Editor deu uma aula aqui. E o povo gostou. O povo gostou bastante. Teve comentário de povo falando, pô, cara, massa demais. Assim, vamos falar do videogame FIFA. Futebol, nós jogamos, marcamos três jogos, jogando na sua casa, nós não jogamos. Quer dizer, vocês não foram lá. Você ganhou de menos pênalti, na verdade. Já ganhei foi, eu ganhei das duas vezes no pênalti. Por exemplo, então, já ganhei muito tempo sem jogar. Eu também tô muito tempo sem jogar. Mas quando foi Naruto, o pau quebrou. O invencível não perdeu. Aí eu joguei, sabe como é que eu joguei? Com a mão pra trás, e aqui ó, com o controle em cima da mesa. Eu fui no evento de anime, tinha lá o Naruto, eu até joguei com o pessoal, era um PS4, a gente tava jogando Naruto. No evento de anime que teve ali no colégio, aqui na cidade. Regina Paz. Regina Paz. Sim. Aí, cara, o menino tava fazendo panelinha. Aí quando chegava a vez da menina jogar contra ele, ele colocava o controle em cima da mesa e jogava com a mão, com a outra mão pra trás. Aí a menina começou, seu machista... Começou a falar sério? Isso. É, meu Marcelo. Uma menina de 13 anos, eu acho. Seu machista, seu. Não sei o que lá. Aí jogou com a mão. E aí pegou a coxina com a frigideira, eu lembro até hoje. Coxina com a frigideira, a menina só xingando. E aí ganhou, né? Ganhava tudo. Mas a gente. Falando aqui do poder da tecnologia. Os poder. Avanços. Porque eu falo assim, estamos na indústria 4.0 também, as coisas revolucionou. Hoje tem, eles estão falando muito do metaverso, jogos virtuais, que dentro do jogo você põe aqueles jogos assim, já tem empresas lá dentro divulgando sua marca, igual Itaú, farmácias. Desde pequeno a criança vai vendo isso, então quando a criança for adulta e ela quiser usar esses bancos e farmácias, já vê desde pequeno. Porque na nossa época, pela nossa idade, para não revelar, a gente ia lá e jogava com Strike, ou vocês querem jogar Call of Duty. Talvez pode ser uma semelhança. Eu já prefiro Assassin's Creed. Não, mas Call of Duty era dessa época. Mas o pessoal joga muito mais CS do que Call of Duty até hoje. Mas aquela época a tecnologia nossa era essa. Não tinha tanto conhecimento do Wi-Fi. Também na casa da gente. Não tinha. Na época e eu também. Acho que era R$1 ou R$2 a hora, não tem assim. Eu lembro que nós fomos jogar um joguinho no Vanessa lá que vocês falaram que não era PS4. Vocês falaram que a imagem era ruim. Era ruim. Acho que a qualidade do cabo da TV era ruim. Da TV então, porque o negócio tava lá. Mas o cabo HDMI podia ter. Tirou até fotinho como. PS4. Não, eu lembro que eu ia na Lan House pra pegar os jogos da Lan House e colocar meu PC. Aí um dia eu peguei um programa da Lan House e sem saber o que era, eu coloquei meu PC. Lá vem. Só que esse programa, o que ele faz? Quando você desliga o computador, ele apaga tudo. Até o ponto que você colocou o programa. Então, por exemplo, se eu instalasse um jogo e desligasse o PC, na hora que eu ligasse, apagava. Se eu quisesse formatar o PC e eu precisava reiniciar, não dava certo, porque o programa limitava. Você parece burro! Nossa, e o que, que você arrumou, mano? Você excluiu. Vai. Até você descobrir? Não, aí o que, que eu fiz? Pedi o Deus pra resetar a BIOS, né? Aí fui instalar o Windows, instalou o XP e queimou meu computador. Ei, mas é burro! Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara! Nunca vi! Aí eu mandei pra garantia. Mas você vê que as coisas vão só avançando a tecnologia. Então, daquela época ali. Você, na sua conclusão, você acha que o poder da tecnologia, os meios virtuais, causam impacto na nossa humanidade nos dias de hoje? Sim, tanto. Sim, eu acho que tanto quanto pro bem, maligno e benigno, né? Pro bem e pro mal. Porque dependendo das coisas que você fizer, outras pessoas vão poder te julgar, te zoar. Porque as coisas que foram avançando na minha concepção, por exemplo, quando chegou a pandemia, as coisas de
Quem faturou muito foi Magazine Luiza, Shopee, Mercado Livre. Você começou a comprar tudo online. Sim, verdade. E aí virou potência. Vamos fazer, vamos criar uma loja online. Você viu que na pandemia nós evoluímos. Nós evoluímos 10 anos em um, estimativa do pessoal. Certo? Foi de 5 anos pra frente que o marketing na internet avançou, evoluiu. Mas teve que evoluir, cara. Teve que evoluir. Escolas teve que evoluir, teve, porque parou tudo. A gente que teve que pegar DRTC e comprar notebook pro filho poder estar em casa. Exato. Aula online, assim. Tudo mudou. A autoescola também teve que ser online, muitas coisas. Até que a autoescola, acho que não teve, não teve? Não, a autoescola não tem como. A autoescola foi uma que criou resistência. Resistência. Foi uma das... abri e fechar, só que na autoescola que... Porta fechada. Não, mas, tipo assim, mas é que eu, na que eu comecei a fazer o de carro, fechou total. Deu até problema. Você tava fazendo assim, ó. É briga. Era R$250 aula online, não, dentro de sala presencial, e R$300 era online, R$50 a mais. E também era, tinha como, né? Limite essa, dessa coisa aí, né, do da teórica, que é escrita e tudo. Então acho que muita coisa que evoluiu e acho que pra ficar. Teve que evoluir, né, cara? Porque também foi crescendo as coisas aplicativo. Que algumas pessoas tiveram tempo de dançar, outras tiveram tempo de namorar. TikTok também. De gravar postar vídeo. E tipo assim, dancias. A gente tava ficando muito em casa, Netflix bombou, chegando filmes e séries direto pra fazer uma maratona. Igual aquele filme Old Guard, nós fizemos podcast sobre ele. Bela Guarda, né? Isso. Ah, a gente fez no meio da pandemia, verdade. Foi muita coisa que foi acontecendo, a gente podia avaliar. Podcast nascendo. Foi podcast nascendo, muitas empresas crescendo assim. Nossa, a gente tá fazendo live também. Retornou, né, vamos dizer. Fazia live 2020, 2021. Sim. Live também. Conhecido como JBL. JBL, Michiano. Agora, aqui, ó, um spoiler aqui. A gente vai voltar a fazer videochamada. Talvez no Instagram. Chamada não, videochamada é... live. É, fazer live no Instagram. Live no Instagram, então. Que até vi. Arroba GHN. Ele tá deixando público. Ele tá deixando. Porque público tem como público fazer afirmação, né? GHN Animes vai tentar fazer uma live com um artista. Então nos acompanha na rede social também. O Instagram nosso vai estar aqui na descrição. Deixa eu também com o trabalho dele pra poder divulgar. Se quiser contratar, o cara é profissional. A gente não fala que é melhor se atalagou não, porque é melhor do Brasil. Se tirar um raio-x, tá. Opa! Aí tirou um raio-x com você lá, né? Vai tomar banho, é isso, é o papo é esse, meu, lá ele. Mas, cara, essa pergunta é muito, muito, muito boa que você fez, cara. Porque realmente é bem isso, cara. Vai ser pro quê? Pro bem ou pro mal que a tecnologia nasceu, né, velho? Eu acho querendo que a gente ou não, vê a reflexão aí, ó. Isso. Não é que, cara, não é que você fazer uma dancinha no aplicativo porque hoje é fácil. É só pôr o celular e gravar, que é fácil editar, é fácil postar e é fácil ter o hype, que você não pode fazer, cara. Mas tem os dois lados, você tem a liberdade, mas saiba como usá-la. Porque tem gente que vai ter maldade na própria mente. Vai ter maldade. Que eu lembro até hoje, tem aquele, o vídeo daquela menina no TikTok que ela ficou famosa. A Dani senta com carinho, só não vai se apaixonar. Aí eu gravava todos os vídeos iguais, a mesma dancinha e a mesma cara. Aí virou até meme, Aí ela ficou famosa por isso. Hoje ela teve que apelar pra outra coisa porque aquele hype caiu. Acabou. Hoje ela tem que mostrar quase tudo do corpo pra conseguir views que não é igual antes. E aquela mulher magrinha que dançava, você ficava olhando só ela. Talvez dançava a mesma coisa, eu sorri, né? Essa mesmo, a Dani. Essa mesmo? É a Dani. Não sabia o nome dela, foi mal. Você ficava só vendo os vídeos dela, né? Você mostrava pra mim, eu olhava. A quinta série aí. A quinta série. Aquela parte do... Tá quase queimando a quinta série do nada. Aquela parte que... dos crimes. Os crimes cibernéticos também. É porque... A quinta série também cresceu. Editou alguns amigos que eu conheço. Vêem conteúdos repetitivos que dominam essas redes. Sim, eu vejo. Mas não de dancinha de... Dancinhas e... Como é que fala? Memes, né? É dancinha mesmo. Tem uma parte que crime cibernético também, muitas pessoas caem em golpe, principalmente no Pix, né? Isso. Coisa que facilitou a transferência e muita gente cai em golpe. É golpe do Instagram. Isso. Tô vendendo aqui, vou mudar e vou vender minha mobília. Entra no Instagram, hackei, posta lá no story, a pessoa vai fazer o Pix. Então é aquilo, tem a coisa boa e tem a coisa ruim, né? E aquele negócio que eles acabaram, arrasta pra cima, de chegar a 10 mil inscritos, pessoas compraram os seguidores. Acabou com isso? Né? Acabou, agora tem como você colocar o link lá. Agora nivelou o jogo, pra todo mundo é igual. Nivelou o jogo. Você tá vendendo, tá? Metas pro 2023. É isso, projeto. Tem outro podcast? Falei minhas metas. Já falou já. Então eu vou encerrar por aqui. Chega a meta de HM, de artista. Artista anime. Ser melhor. A meta dele, vou ser melhor. Ser melhor. Ele tem como medir? Ele mediu como é que é? Você falou isso. Ser melhor. Como é que a gente vai medir? É.
Eu sou o melhor. Se evoluiu. Posso não ser o melhor, mas sou o melhor. Minha cabeça põe pra gente pra acabar no final? É. Põe pra... Editor, por favor, põe. Coloca o Ronald. Cristiano Ronald. E é isso aí, gente. Nós somos o melhor. Eu sou o melhor podcast. Posso não ser o melhor podcast. Melhor. Mas... Estamos aí com o prometimento, com a frequência. Na mesma chama. E eu também quero criar o artista animes. Pode criar. Tô brincando. Fica a dica aí. Com essa finalizamos. Tá certo com... Com C. Tá certo. É com C mesmo. C de queijo? Com S. Tá certo com S. O cara nem sabe fazer a piada. Falou, gente. Tchau. Mas que a tecnologia tem que acabar mesmo. Mostra a cara de HM aí, depois que da notícia do artista animes. É competição? É competição. Isso. É crossover? É competir pra te animar, fazer mais, entendeu? Já tem um GHM Animes. É, aqui outro. GHM Animes. Onde? É um branco, do olho azul, loiro, com vídeo. É sério, é um cara. Copiando minha marca? Eu vou ter que me registrar. Já tem até camisa, já tem até camisa. Já que as pessoas estão me copiando. No final ele mostra. Sim! Ele faz assim. Ai, sim! Mas é isso aí, galera. Falou. Ficou muito aleatório agora. Vai cortar? Despede? Não, lógico não. Despede aí, galera. É, isso aí, valeu. Eu acho que tudo que a gente falou aqui é pertinente. Dá pra repercutir muito. Ou não. E é um assunto que vai desacerbar pro resto da vida. E querendo ou não, é aquilo que a gente falou. Ó. Liberdade, todos somos concedidos de uma liberdade muito grande, mas saiba usar. Não, saiba usar. É porque com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Né? Ou então a chance de você fazer muita merda. Sabe por quê? Tempos difíceis geram homens fortes. Homens fortes geram tempos bons. Tempos bons geram homens fracos. Homens fracos geram tempos difíceis. Amém. Decoraram? É a oração. Dorime. Dorime. Itana vira guiare dorime.